Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Factor Town. Acredito que seja o sétimo episódio aí da nossa série. Tudo anda bem, né? Eu deixei passar só um tempinho aqui pra acumular algumas moedas amarelas ali, né? Pra gente poder dar uma torrada nessas moedas aqui, nesse episódio aqui, né? Pra não ficar esperando as moedas. Bom, vamos dar uma olhada como é que ficou a nossa produção aqui depois de todo esse tempo. Esse cara aqui, ele tá com um Coin Buster ali de 10 de produção. Essa fazendola aqui tá com um Coin Buster de 10 de produção também. Eu tô com um ganho positivo aí de moedas. Só que mesmo assim, essa fazenda aqui, ela não consegue dar conta de entregar tudo que precisa para esse cara aqui, ó. Esse cara tá produzindo ração animal aí, às vezes, dobrado. E mesmo assim, ó, às vezes falta aqui o suficiente aqui para produzir a carne. Mas tá sendo o suficiente aqui para ter carne aqui na saída, tá vendo? Então eu tô com 10 carnes e 10 frangos ali na espera. Porém, teve um detalhe que eu deixei passar no episódio passado que é muito importante, tá? Muito importante isso aqui, ó. Vocês reparem que quando eu clicar aqui na caravana, vejam que tá entupida a caravana. A caravana, ela tá com topo, pegando topo. Por quê? Porque eu não coloquei nenhum tipo de filtro na caravana. Então, a gente tem que clicar aqui para abrir o menu da caravana. E aqui agora eu vou determinar quais vão ser os itens que a caravana vai carregar. Tá, então aproveitar que aqui pegou carne, vamos colocar carne preparada aqui. Pimba. Ok. Tá, quais são os outros itens que eu tenho disponíveis aqui para carregar no momento? Seria o pão, né? Mas eu não tô entregando pão aqui. A gente vai produzir pão agora. Pera aí, deixa eu só configurar essa caravana aqui. Então deixa dois frangos, deixa uma carne. E vamos colocar aqui... Pãozinho. Beleza. Aí, pronto. Só que enquanto essas galinhas estiver aqui, né? Ele não vai pegar o pão nunca. Tá, então o que eu tenho que fazer? Deletar. Aí agora sim, agora é o pão. Então é carne, pão e galinha. Vou deixar dois de galinha mesmo, depois qualquer coisa a gente troca se precisar. Então pega aqui, aí, boa. Mesma coisa esse aqui, carne e pão, pronto. Beleza, e agora deleta aqui os dois pra poder zerar, né? A gente ficou de produzir o pão no episódio passado, mas eu acabei deixando passar, né? O que eu vou fazer aqui? Vou fazer um macetezinho aqui, ó. Como a gente já tem essa área de produção aqui e ela tá ok, ela tá dando conta. Deixa eu colocar só aqui uns terrenos de cultivo aqui que faltou. Assim, boa. Como a gente já tem essa área de cultivo aqui e ela já tá produzindo bem, eu vou tirar esse cara aqui do caminho. Vamos dar uma movimentada nele pra cá. Aí, esses caras aqui já não faz nem sentido mais eles estarem entregando madeira aqui. Então, vaza. Quem mais? Vaza também você. Esse aqui tá... Beleza, esse aqui é o que produz... Ah, tá, eu tô produzindo cano aqui. Só que pra produzir o cano eu preciso de entregar aqui algumas... Preciso de entregar madeira aqui, né? Por isso que eu tirei os dois lá. Então vamos pegar isso aqui e vamos trazer pra cá. Pronto, aí, ó. Agora não falta madeira. Beleza. E aqui eu vou dar uma alisada nesse terreno aqui, ó. Vamos alisar esse terreno aqui, deixa eu aumentar a área de ação. Gasta moeda vermelha, tá? Não esqueçam. Então vamos alisar isso aqui até aqui, ó. Assim, aí tá bom. E vou remover esses recursos que estão aqui me atrapalhando. Acho que nem precisa de ser muita coisa não, acho que só aqui já tá bom. Tá, o que eu vou fazer? Eu vou usar um macete agora, né, que é relativamente novo no jogo. Não tinha isso no jogo até, sei lá, uns 4 ou 5 meses atrás, se eu não me engano, não tinha isso no jogo. Que é o copia e cola, né, isso ajudou muito. Meu Deus, como ajudou, era um inferno fazer, repetir construções no jogo. Mas ainda bem que o desenvolvedor tava ligeiro aí e meteu meio que uma blueprint. Epa, onde você vai? E meteu meio que uma blueprint no jogo, né? Então se eu vier aqui no modo de seleção de colunas, aqui, ó, eu também posso mudar apertando o tab. Se eu aperto o tab, tá vendo aqui é o modo de seleção normal, tá? E quando eu aperto o tab, eu vou pro modo de selecionar colunas. O que que eu vou fazer? Eu vou selecionar só essa metade aqui, ó. Só até aqui. Eu vou selecionar. Por que só até aqui? Porque, infelizmente, ele não cola por cima, tá? Então, tá selecionado aqui essa área. Eu vou dar um Ctrl-C. Olha lá, ó. Já fica disponível aqui pra colocar aqui, ó. Então, já vai ficar tudo pronto. A única coisa que eu preciso colocar é plantar o trigo. Tá? Então, eu vou colocar aqui, ó. Pimba. Tá? Ele já mostra pra mim a receita ali embaixo tudo que eu vou gastar. Mas aqui eu preciso agora fornecer o que? Água, tubulação, água para você. E eu preciso fornecer o que mais? Fertilizante, né? Posso puxar o fertilizante daqui, ó. Tá passando do lado, ó. Opa, pega o fertilizante e entra aqui. Não esquece de segurar o Ctrl, tá? Quando sair de cima, porque senão ele faz a rampa.
tô entregando fertilizante. Vamos agora plantar. Tecla B. Agricultura. Plantar cereais. Vamos dar uma aumentada aqui. 3 de tamanho. Cola aqui. E cola aqui. Perfeito. Aí, já tô produzindo já na mesma quantidade que tava ali atrás. Ih, faltou um pouquinho aqui. Eu posso copiar aqui, será? Não, não posso. Ali eu copiei o terreno de cultivo. Não dá pra copiar a planta. Mas beleza, a gente coloca aqui, ó. E tá tudo certo. Pronto, aí, ó. O que, que eu só preciso fazer agora? Vamos dar mais uma alisadinha aqui, ó. Não precisa nem pegar uma área muito grande. Aqui assim. Eu poderia ter copiado junto isso aqui, né? Verdade. Vamos copiar aqui também, ó. Vou copiar essa área aqui, ó. Exatamente como tá ali. Talvez mais um pasto? Acho que não, não precisa, né? Não, pera aí. Até aqui só. Copia. Ctrl C. E aí ele tem que ficar aqui, ó. Assim. Tá, ele já tá produzindo ali a ração animal, mas eu não quero ração animal. Eu quero farinha, né? Mas não seria uma má ideia entregar a ração animal também e produzir aqui também ao mesmo tempo, viu? Ia dar um boost legal na minha produção. Então vou fazer aqui, ó. Vem até aqui. Põe uma entrada aqui. Põe uma saída aqui. E aí eu coloco um agarrador aqui, ó. Aí, beleza. Deu bom? Deu bom. Minha entrada, minha saída tá travada. Aconteceu alguma coisa aqui com as caravanas. O que que aconteceu? O que que aconteceu? O que que aconteceu? O que que aconteceu? Acho que eu tirei a entrega dela, né? Pega tudo. E entrega tudo. Deixa eu ver se agora volta ao normal. É isso mesmo. Eu... sem querer eu tirei o... desconfigurei ela. Não percebi na hora. Aí parou de fazer as entregas. Beleza. Tô me entregando ali. E agora aqui fora a produção de ração animal. Vamos dar um impulso do vapor aqui. Né? Puxar a tubulação de vapor já. Que já tá aqui. A gente pode fazer como? Aqui. Eu posso puxar... será que vai aceitar agora? Vamos ver. É, agora aceitou. Tá entrando vapor ali. É, acho que deve ter bugado aquele dia. Porque não tava entrando, né, de novo, né? Tava entrada e saída, mas não tava aceitando. Tô com o impulso do vapor, tô produzindo 9 por segundo. E vamos colocar mais uma receita aqui, que é o quê? Que é a farinha. Boa e velha farinha. Boa e velha farinha. Acho que eu vou deixar só farinha aqui, viu? Talvez eu vou deixar só farinha. Ó, aqui. Tá, vamos fazer um teste. Vamos colocar farinha aqui. 1, 2, 3 de altura. Puxa até a cozinha. Tô pegando alguma coisa aqui no caminho, não, né? Acho que não. Até a cozinha. Aí, beleza. Muito bom. E espeta aqui. Coloca um agarrador. Muito bom, Marcelo. Aí. Vamos agarrar aqui farinha. Vamos ver como é que vai ficar essa produção aqui. Deixa eu ver. Ok, né? Vamos ver como é que tá saindo o pãozinho aqui. 2 farinhas pra cada pão. Às vezes eu produzo um pão por vez. Vamos deixar aqui rolando assim. Depois eu volto aqui pra dar uma olhada. Aí, beleza. Agora sim, temos... acho que eu vou dar um coin booster aqui, hein, mano. Se eu dei naquela lá, por que eu não posso dar nessa aqui? Vixe Maria, já vai logo no Coin Buster Master. Aí, ó, isso aqui que eu quero. Quero que entre aqui, ó. É isso que eu quero. Agora não para aqui minha produção. Perfeito. Tem mais uma saída aqui que eu acabei nem usando, né? Mas tudo bem. Eu vou dar um Coin Buster aqui no moinho de cereais aqui, que tá produzindo a farinha. Coloquei 5 aqui de Coin Buster aqui. Vamos ver se isso vai ser o suficiente pra manter produzindo aqui sem parar aqui. Vamos deixar rolar aqui. Tá? Às vezes demora um pouquinho pra produção estabilizar, tá? Então deixa só rolar aí. Vamos lá. Vamos agora para as famigeradas moedas azuis. Né? Estamos aí já com a nossa cabana de medicina, né? Que eu coloquei no episódio passado. E a farmácia tá ali só aguardando para dar entrada nos materiais. O que que eu aconselho para vocês a princípio? Tá? Eu aconselho a princípio o óleo de peixe, que é extremamente barato e extremamente fácil de entregar. Porque é um líquido, e todo líquido no jogo vai pela tubulação de líquido, tá? Então você não precisa gastar a parte aqui de cima do mapa, né? Você não precisa gastar a sua logística pra fazer isso. Onde eu tenho peixe aqui? Aqui eu tenho peixe, ó, e não tá tão longe não, hein? Não tá tão longe não, tá interessante esse peixe aqui. Eu posso tanto pescar o peixe com o barco de pesca, como eu posso usar a cabana de pesca pra pescar. Qual que é a diferença entre os dois? A diferença é que o barco de pesca, ele vai pescar automático, né? Ele vai... ah, tá mostrando... agora mostra... ah, legal, agora mostra as áreas onde tem peixe. Aqui tá... tem até mais peixe, ó, aqui. Nossa, aqui tá lotado, olha isso. Tá? A diferença é que o barco de pesca, ele só vai pescar aonde tem peixe mesmo. E a cabana de pesca, essa daqui, ela vai pescar conforme a quantidade de água, de blocos de água que tem em volta. E aí eu posso retirar direto de dentro dela para utilizar ali na pesca. Então acho que eu vou fazer isso mais ou menos. Vamos comprar esse terreno aqui? Já? Esse aqui ou aquele? Esse aqui, vai. Comprei. Tem algum local aqui que é interessante? Não, não tem nada demais. Vamos ver aqui. B.
pesca. Aí, tá vendo? Eu posso colocar daqui dentro aqui, ó. Ó a paulada, tá? Mas só que assim, se vocês repararem, ó, ela tem pesca no base na velocidade. Tá vendo? Tá mostrando aí que é sempre 100%. Eu acho que tá muito bugada ainda isso, ó. Coloco aqui dentro aqui, ó. Olha lá, aumenta essa velocidade aqui. Seleciona a receita, peixe. Tá vendo, ó? Essa é a velocidade aqui. Eu vou copiar essa cabana de pesca e vou colocar ela, tipo, aqui, ó. 104 blocos de alcance. Aqui. E eu vou colocar 5 pessoas também. E eu vou colocar receita de peixe. Reparem que a minha produção é a mesma. Olha lá. Independente da quantidade de blocos que tem. Olha lá. O que conta aqui mesmo são os trabalhadores. Aí, ó. 5 por segundo, ó. Tá vendo? Sai um peixe. Não muda nada. Então, tipo, só precisa estar perto da água. Só precisa estar perto da água. Se tiver um bloquinho de água, se eu não me engano, já resolve. Já resolve o problema. E ela acumula até 40 peixes. Olha lá, tá vendo? 40 peixes, a velocidade de pegar o peixe é a mesma. É, eu acho que o desenvolvedor, em breve, ele vai mexer nessa parte, tá? Eu tenho quase certeza que ele vai mexer aí bravamente nessa parte. Vou até colocar duas aqui. Assim. E vou remover essa aqui. Duas cabaninhas de pesca. Colocar o impulso do vapor aqui nas duas. Pega peixe. Aqui também, impulso do vapor. Pega peixe. Põe 5 gente pra trabalhar aí. Perfeito. O que tá faltando aqui? Falta eu levar esse material até aqui, né? O peixe escorre na calha? Negativo. Peixe é considerado recurso intermediário já, né? Ele não é recurso final e não é recurso bruto. Mas ele é considerado um recurso intermediário. Então, para levar esse peixe para lá, o ideal é 1, 2, 3 de altura. Opa! O ideal... Oh, mano, por que eu não consigo? Recursos insuficientes. Peguei a esteira errada. 1, 2, 3 de altura. E traz o peixe para cá. É aqui ou é aqui? É aqui, né? É. E aqui eu faço a mesma coisa. 1, 2, 3 de altura. Traz o peixe para cá. E vira para cá. Aí, beleza. Agora cada um vai ter sua entrega ali de peixe. Com isso, eu já começo a produzir o óleo de peixe. Tranquilão. Coloco aqui 5 pessoas para acelerar esse processo. Olha lá, já tem o óleo de peixe armazenado. O que eu faço agora? Simplesmente aperto a tecla G. Pego a tubulação aqui de carregar líquido, né? E carrego o líquido direto para a farmácia. Eu tô entregando água na farmácia, é isso mesmo? Muito bom. Beleza, ok. Por que que o óleo de peixe não foi? Pera aí, vamos entrar aqui. Visualização. Saída. Nada, porque eu tenho várias receitas selecionadas. Mas eu quero o óleo de peixe. E também tem o remédio depois, né? Óleo de peixe. Adentrou. O ideal mesmo é que eu mude isso aqui pro de baixo, né? Porque aí eu consigo entregar de outro lugar. Né? Não faz sentido. Porque aí eu posso fazer 3 entregas diferentes. Então vamos tirar isso aqui, ó. Tira isso aqui. E aí este aqui a gente vai fazer a entrega aqui. Aí, perfeito. E agora vamos para a próxima receita, que é o remédio. Ó, a produção tá dando conta, né? Ela tá produzindo ali o que precisa ser produzido, tá entregando nas caixas. A gente até pode dar um coin buster aqui de moeda vermelha. Mas eu acho que não é necessário não no momento. Vamos deixar rolar assim, depois que é coisa a gente vê. Né? Eu preciso aqui, para começar a produção de remédio aqui. O que que eu preciso? De erva. E onde tá minha erva? Tá aqui, ó, tá? É, tá fácil de trazer essa erva pra cá? Mais ou menos. Ela não tá numa posição muito agradável pra trazer pra cá ela com logística. Eu posso trazer ela por baixo, ó. Se eu trouxer ela... Deixa eu ver. Ou por cima, né? É verdade. Deixa eu até mostrar pra vocês como é que faz. Que aí já fica mais, né? Vou colocar aqui, ó. 1, 2, 3 de altura. Vou puxar isso aqui até aqui pra obrigatoriamente ter uma saída ali, ó. E aqui agora eu vou grudar de novo. Ó, tá vendo que tá saindo pra baixo? Eu vou puxar pra cá agora. Vou apertar o Ctrl. Pode ver que ele tá atravessando ali em locais onde vai me atrapalhar. Ó lá, ó. Ele veio pro lado aqui, essa porcaria. Aí. Isso, ele tá passando por locais ali onde vai me atrapalhar. Tá passando mesmo? Não, ele tá evitando sozinho, ó. O próprio jogo tá dando as condições pra que não... Não interfira na outra logística. Ó, vou soltar o botão. Olha lá, tá vendo? Ele mesmo cria já uma maneira de passar por baixo, ó, automaticamente. Só que aqui agora é o seguinte, isso aqui tá subindo. E se tá subindo, a calha carrega? Não, a calha não carrega subindo. Então tem que tirar as subidas, né? E trocar por... Pera aí que eu não tô conseguindo... Ih, rapaz. Caiu aqui dentro aqui, eu não consigo tirar agora. Deixa eu virar a câmera, vamos ver se me dá uma oportunidade melhor aqui. Você pegou bem em cima da... Pera aí, que eu acho que... Aí, consegui. E aqui também, ó. Pimba. Agora eu pego a calha aqui.
E aí vocês começam a fazer o espaguete de vocês aí, mano. Cada um com seu espaguete. Pera aí, deixa eu trazer essa calha pra... mano. Aí, isso. Isso que eu quero. Vai pegar de ladinho ali, ó. Aperta o Ctrl aqui. Tá? Quando você vê que, tipo, o Ctrl vai ficar muito alto, o que que você faz? Você sobe com 1. O meu, no caso, é o seu vai ser page up, page down, né? Então, eu vou subir aqui, ó, até a altura. Quer ver, ó? Por exemplo, aqui é a altura 0. Então, é 1, 2, 3. Aí, ó. Olha lá. Aí, eu pego agora e coloco essa calha entrando aqui direto. E faço a puxada para iniciar a puxar os itens aqui, né? Calha. Certo? Falta o agarrador. Pera aí, deixa eu botar primeiro as esteiras. Agarrador, esteira, esteira, esteira. Perfeito. E agora o agarradorzinho, pimba. Aí. Show de bola. Já já a gente vai estar com a esteirinha de ferro. Então a gente troca isso aqui por esteira de ferro e ela vira uma. A velocidade é a mesma, né? Ela vira uma calha que pode subir, né? A esteira de ferro ela tem a mesma velocidade da esteira, mas ela sobe. Da esteira não, da calha. Ela tem a mesma velocidade da calha, mas ela sobe. E aqui já começou a entrar, mas tá meio devagar, né? Tá meio devagar, por quê? Porque a esteira não consegue, né? Quem não consegue aqui é a esteira. A calha ela consegue fornecer o suficiente, mas a gente também não precisa de muito, tá? Só falta entrar o quê aqui agora? Madeira, né? Que a gente também pode trocar por fertilizante. Aqui eu tenho bastante fertilizante. Tá? Não esqueçam que o jogo facilitou uma mecânica muito importante aqui, tá? Antigamente, o que que acontecia no pasto? Você produzia todos esses itens aqui e você ganhava de brinde daqui para baixo, né? Fertilizante, inclusive o próprio fertilizante. Só que acontecia, se você não conseguisse gastar o fertilizante, travava a sua receita, tá? Então o que que o desenvolvedor fez? Ok, se você conseguir produzir o produto, a gente vai jogar fora o fertilizante, beleza? Todo mundo concordou e ficou assim, tá? Então, se você não conseguir gastar o fertilizante que você está produzindo, ele desaparece aí no void, tá? Então, vamos puxar aqui um fertilizante para lá. Um, dois, três de altura. Opa, cadê minha calha? Vira ela para cá. Um, dois, três de altura. Puxou. Encostou aqui. Já era. E só falta água. Já tem água aqui do lado. Eu acho que dá para usar essa água aqui mesmo, viu? Acho que vai dar conta. Porque não vai usar tanto assim também. Ó, entrada de água. E agora nesse aqui, ó, saída de remédio. Eu tenho que colocar aqui. Como tem mais de uma saída, o jogo fica com nada. Então eu tenho que filtrar, tá? Remédio. Pimba. Aê, mano. Comecei produção de remédio. Bonito. Deu uma gargalhada aqui na produção, porque agora eu tenho duas produções diferentes. Vamos ver como é que tá a minha produção de moedas vermelhas. Eu tô produzindo 8 por segundo. Dá pra dar um boost aqui, não dá não? Botar uns 5 aqui de boost, né? Acho que fica legal. Acho que assim dá bom. Perfeito. Já estamos aí com o crescimento populacional. Agora eu posso ir para 10. Pimba. Mais 10 casas. Já começou a colocar 10 casas agora, mano. Dá pra pôr aqui, ó. Tem que ficar esperto e ver se o centro da cidade alcança. Eu posso dar upgrade nele agora já. Pimba. Aí já aumentou mais um pouco. Eu preciso de 2K de moeda azul para dar o próximo upgrade. Mas mesmo assim eu já posso também dar o próximo upgrade. Então, eu vou precisar começar a pensar em organizar isso aqui, hein? Tá começando a ficar embaçado já isso aqui. Mas vamos lá, vamos pôr mais casas. O importante é pôr a casa. Uma, duas, dá pra pôr aqui. Três, quatro. Ah, não dá por causa da altura. Cinco, seis, sete, oito. Aqui não dá por causa da altura. Acho que passa a rua aqui do lado, né? Nove, dez. Aí. Só pôr a ruazinha agora para pegar os bônus. Nice. Aqui nem precisava, mas ok. Aqui tá pegando. Faltou aqui embaixo. Aí pegou também. E aqui. Ixi, será que vai pegar? Quem viu ali? Aí, pegou. Boa. Nice. 66 casas construídas. População 209 de 548. Ou seja, eu tô com muita população sobrando. Ó, esse Coin Buster de 5 que eu coloquei. Será que tá faltando alguma coisa aqui? Deixa eu ver. Velocidade de produção, tá tudo 100%, tudo ok. Tá faltando só erva mesmo. É que tá dando pouca erva aqui porque não tem afinidade, né? O solo e o espaço aqui. Eu não tô usando todo o espaço que eu poderia estar usando. Mas o importante aqui é que aos poucos essa produção vai aumentando. Tá entrando água, tá entrando fertilizante, beleza. Tá ótimo. Temos aí nossa produção de moeda azul.
temos nossa produção de moeda amarela agora para valer. E agora vamos aproveitar, né, esse tempo final aí pra gente dar aquela abertura no mapa, ok? Achamos nosso templo do ar. Aqui não tem nada, fora recursos básicos e gemas da terra, né? Aqui eu já tinha aberto alguns episódios atrás. Tem ouro, tem carvão, beleza. Aqui nós temos carvão e... Oh, cadê os centros de troca? Aqui, templo da terra. Aqui, erva... Tá, cristal, ok. E aqui nós temos... Ó, cadê os postos de troca? Ah, apareceu um. Beleza. O que nós temos aqui? A gente pode trocar 4 alimentação animal, né? Por uma pomada. É uma troca interessante. É uma troca interessante. Ou a gente pode trocar um óleo de peixe por 6 cactos. É uma troca por recurso bruto, nunca vale a pena. Mas nunca vale a pena troca por recurso bruto. É, pomada por 3 pedra polida. A pedra polida era cara. A pedra polida. Mas aqui nesse posto de comércio aqui, nenhuma troca é interessante. Pelo menos por enquanto. Templo da água. Nada aqui. Tem mais postos de troca, tá? Aqui, mais um posto de troca. Vamos lá. O que esse cara aqui tem? Uma pedra bruta por 3 batata. Mano, troca de recurso bruto, ignora. Só ignora. Um cozido vegan por 4 queijos? Que troquinha ruim, hein? Uma picareta por um livro mágico. Essa troca é muito boa. Essa troca é muito boa, essa troca aqui. Mas é muito boa mesmo. Ficar de olho nessa troca aqui. Depois a gente volta aqui. Opa, mais um posto. O que nós temos aqui? A mesma receita de lá. 4 por uma pomada. Aqui nós temos geleia de baga por um cozido vegan. Interessante. É bem interessante, essa receita aqui não é tão cara não, e o cozido vegan é bem caro, né? Porque ele usa 3 tipos de recursos diferentes, é meio chato, né? E aqui nós temos compressas medicinais por 8 livros. A compressa medicinal, ela não é tão difícil de ser feita, mas ela requer, eu acho que se não me engano, 4 processos para fazer. E o livro a gente consegue fazer muito fácil. Então, é uma troca que a gente pode simplesmente ignorar. Nada aqui. Opa, mais um postinho de troca que nós temos aqui. 2 pitaia por uma capa, não é capa mágica. Temos um machado por um casaco quente. É uma troca que é interessante. É interessante, é uma troca interessante. E aqui nós temos um ponche de frutas por livro mágico de proteção. Essa troca é muito boa. Essa troca é muito boa, hein? Tamo de olho nessa troca aqui também. Tá, tudo que você troca por item mágico, tudo que troca por onde passa pelo encantador... Vale muito a pena, tá? Praticamente tudo. É muito difícil ter uma troca que você vai pegar um item que passa pelo encantador que não vale a pena. É muito difícil, tá? Tanto e principalmente porque normalmente vale moeda roxa, né? Comprar... Eita, mais um do lado do outro. Caramba, já pensou se tem item que troca daqui pra cá? Que legal. Vamos ver aqui o que esse comércio tem. Um fertilizante por 3 tomates. Mais ou menos, né? Temos aqui um caldo de peixe por 4 esteiras de metal. Não, não. É, um tarte de bagas por... Vale 100 de moeda, tá? Cada um. É muito forte isso aqui. É. Por um item mágico, mas, tipo, é muitos processos pra fazer esse cara aqui, ó. Tá? Mas vale 2 itens, tá? Vale 2. Se a gente achar um comércio aqui que troca qualquer coisa por um tarte de bagas, a gente estourou. A gente estourou mesmo. Vamos lá, vamos pro próximo. Nada nesse aqui, nada nesse aqui, nada nesse aqui, nada nesse aqui, caramba. Nada neste, tá acabando o mapa. Opa, vem pro pai. 2 tomates por 1 pãozinho, 1 pãozinho por 6 frutos do dragão e uma barra de lingote de ouro, né? Um lingote de ouro por 5 éter de ar. Não, não vale a pena, éter de ar é muito... Os éteres são muito fáceis de ser fabricado. Os éteres são extremamente fáceis de serem fabricados. Tanto é que o éter do ar só vale moeda... amarela, então deixa pra lá. Aqui nada também. Nada aqui também. Opa. Mais uma troca de tarte de bagas, hein? Bolo de baga. Uma placa de madeira por 2 tijolos de pedra. É uma troca interessante isso aqui, viu? Apesar de parecer inútil, é uma troca interessante. Tá? Porque pra produzir a pedra é 3 pedras, né? 3 pedras brutas. Pra produzir uma placa é uma madeira. Então aqui a gente tá trocando praticamente um tronco por 6 pedras. Né? E é uma troca infinita aqui. É, um ensopado de carne por 12 panos. Nunca que essa troca vale a pena, mas nunca, nunca. Hipótese nenhuma, esquece. E um tarte de bagas por 2 livros mágicos de força. Caramba, hein? 2 trocas de tarte de baga por livro mágico, mano. Meu Deus do céu.
Vamos lá, próximo. Nada aqui. Opa, mais uma troca. Não acredito. Não acredito. Lingote de ouro por tarte de... Meu Deus do céu, mano. Essa é a melhor troca ever. Putz, velho. Isso aqui... Mano, eu vou produzir dois tipos de livro mágico diferente só entregando lingote de ouro. Só entregando lingote de ouro eu vou conseguir produzir... Mano do céu, estourei muito, muito. Estourei demais isso aqui. Mas muito mesmo. Nossa, isso aqui vai ser lindo. Vamos continuar aqui. Eu nem vi as outras. Qual que eram as outras? É, pedra normal por 4 erva e uma engrenagem por 4 remédio. Não, não vale a pena, não. Apesar de ser uma troca interessante... Mano, essa troca aqui me tirou... Me desconcertou. Desculpa. Me desconcertou. Me tirou da estribeira aqui. Eu me perdi. Ok. Explorei o mapa. Putz, foi o último. Foi o último. Putz, mano, foi o último. Nice. Esse aqui eu vi, né? É, vi. Foi o primeiro. É que eu saí girando o mapa. Caramba, mano. Tarte de baga por lingote de ouro. Tá. Só pra lembrar, tá? Só pra deixar bem claro aqui pra vocês. É, a gente só consegue extrair ouro... A gente só consegue extrair ouro depois dessa pesquisa aqui, ó. É... Desce. Acho que é joias mágicas. Acessórios melhorados. Eu já tenho. Onde tá minha produção de... Será que eu já posso produzir? Pera aí. Mais fácil eu ir numa mina. Que inclusive... Oh. Acabou o ferro. Tá. De qualquer maneira, no próximo episódio a gente começa a construir a parte de... Da escavação subterrânea, então. Então a gente já tem o que fazer na próxima escavação. É, eu já posso pegar... Aqui, ó. Minério de ouro. Só que pra fabricar o minério de ouro, que no caso é na forja... Eu já tenho, sim. Já dá pra produzir o lingote de ouro. Eu tava confundindo. O que que eu tava confundindo? Acho que eu tava confundindo com joias, né? Porque a gente precisa da pesquisa de joias. Mas eu pensava que era o lingote de ouro. Era... Mas ok. A gente já pode pegar a tarte de baga já no próximo episódio, beleza? Então no próximo episódio a gente faz... A gente inicia esse processo dessa troca maluca aí que eu consegui, tá? E a gente mexe com a escavação subterrânea. Já estamos aí produzindo moeda azul. Deixa eu fazer o upgrade aqui da base aqui. Pimba. E agora o próximo upgrade já é moeda roxa. A gente se vê lá. Valeu. Falou. Watching it.